Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui comigo tudo bem, graças a Deus. Agora eu tô bem, né? Espero que estejam todos bem. Pessoal, no vídeo de hoje, vai ser um vídeo pequenininho. Eu vou mostrar eu fazendo um remédio, é um xaropinho que eu fiz, que eu passando mal da gripe, né? Muito mal, tava dando febre, tossindo muito. E foi muito bom pra mim. Então, eu vou ensinar as pessoas, que foi a única coisa que eu tomei. Não tomei mais nada, a não ser esse xaropinho. É simplesinho, facinho. Então, a gente sempre tem ele em casa. E é fácil de arrumar. E se você gostar do vídeo, se inscreva, ativa o sininho, dê seu like, que é muito importante pro canal. Então, vamos lá? Aqui, ó. Tá aqui os ingredientes: 3 dentes de alho, um limão, o mel e o cravinho. Agora aqui a água. Eu coloco mais ou menos um terço de um copo desse de água. Se a pessoa quiser, é porque a gente tem que fazer e tem que tomar ele durante o dia. Não ele azeda, né? Aí a gente faz só a continha do dia. Então, eu faço só desse tanto mesmo, essa receita. Isso aqui, se a pessoa for mais gente para tomar na casa, pode acrescentar. E 9 cravinhos. Aquele cravo da Índia, ó. A gente aqui, ó, o cravinho. Aquele cravo da Índia, viu? Aí a gente tira aqui a cabecinha que tem, ó. Tá duro, meu. Tira essa cabecinha. 9 talinhos. Tem 4. 9 talinhos, né? Aí eu dou uma socadinha nele, só uma quebradinha, um pouquinho. Aí aqui o alho eu também dou um quebrado nele. Não muito. É muito bom, viu, pessoal, esse xarope. Quem tem bronquite... Eu não tenho não, mas para quem tem é bom também, é bom demais. A pessoa tá com gripe, esse remédio caseiro, eles não melhoram, eles curam, né? Aí eu coloco aqui, ó, fazia só um massadinho. Agora aqui tá o limão. Espreme ele bem espremidinho. Agora aqui tá o mel, ó. 1 colher de mel de Europa, mel de abelha. Colher bem cheia. Agora aqui tá a água, ó. É só mexer. E tá pronto o xarope. Não vai ao fogo, viu? Isso aqui é bom demais. Tira a tosse. Eu fiquei ruim, mas ruim mesmo da gripe. Era febre. Eu vou tomar, vou mostrar pro pessoal. Uma delícia, é gostoso. Pronto, o xarope tá prontinho, ó. É só tomar, né? Eu já tomei.
E eu vou deixar a receita de xarope na descrição do vídeo, viu? Se alguém interessar. E até o próximo vídeo. Fica todos com Deus. Tchau. Um beijo e um abraço para todos. Tchau.